Ingressar novamente na sociedade. Amém? E Jesus falou: vai lá e se apresenta ao sacerdote. Grande era a fé daqueles 10 homens, porque eles foram. Glória a Deus. Eles creram, irmãos, na cura deles. Amém? E foram curados. Deus. Porém, quantos que voltaram? A palavra de Deus diz que um voltou dando graças a Deus e se prostrou aos pés de Jesus e deu a ele honra, glória e louvor. Glória a Deus. E Jesus falou: mas não é um 10? Que Deus honra os 9? E o único que voltou, irmãos, ele era samaritano. Verdade. Ele era estrangeiro. Amém? Irmãos, às vezes aquela pessoa que está lá no mundo, que não tem conhecimento de Deus, da palavra de Deus, ele consegue ser mais grato a Deus do que muito crente que está dentro da igreja. É verdade, Jesus. Muito crente ingrato por aquilo que Deus tem feito, porque Deus tem curado, Deus tem libertado, Deus tem derramado prosperidade. É. Amém? Mas a pessoa é incapaz de reconhecer. E a palavra de Deus aqui dá graça em tudo. Porque esta é a vontade de Deus. Glória a Deus. Aí você pega, irmãos, um cristão desse ingrato. Amém? Eu não vou nem ser cristão, eu vou falar crente ingrato. Amém? Aí ele volta aqui para pedir outra bênção para Deus. Você acha que Deus vai dar? Vai, irmãos. Vai. Vai. Você sabe por que vai? Você sabe por que vai? Porque Deus é misericordioso. Amém, Jesus. Deus, ele não nos trata segundo as nossas iniquidades. Deus, aleluia, Jesus. Não, irmãos. Deus, ele é misericordioso. Essa pessoa vai chegar aqui de novo e falar assim: ó, eu estou precisando de mais isso e aquilo. Deus dá. Porque a palavra de Deus diz: se você tiver, se você crer, você receberá. Amém? Só que qual que é a diferença que existe entre o grato e o ingrato? Amém, irmãos? A palavra de Deus aqui diz que dá em tudo dá graça, que essa é a vontade de Deus. Irmãos, Davi era um homem segundo o coração de Deus. Sabe por quê? Porque ele fazia a vontade do Pai. É essa a diferença que existe entre um cristão grato e um ingrato. O grato, irmãos, ele cresce na graça de Deus, ele cresce no conhecimento de Deus, amém? Ele tem intimidade com Deus. Já o crente ingrato, não, ele busca, sabe o quê? Os favores, as mãos do Senhor. Já o grato, não, ele busca a face de Deus, a presença de Deus na vida dele. É muito mais importante para mim, irmãos, do que Deus tem feito ou que me deixar de parar, porque a palavra de Deus diz: buscar em primeiro lugar o reino dos céus e a justiça. Irmãos, Deus sabe tudo que eu preciso, amém? Eu não preciso chegar aqui e ficar falando. É lógico que nós devemos pedir, mas eu não preciso ficar lembrando para Deus se você não me deu ainda. Não, irmãos. Talvez você não recebeu ainda aquilo que você tem pedido, que você quer, mas você já recebeu aquilo que Deus sabe que você precisa. Glória a Deus. Que a graça, a presença dele. Quando eu estava aqui no altar, o Senhor me lembrava de Paulo, irmãos. Paulo estava aflito. Amém? Porque Deus tinha permitido um espinho na carne dele. Aquilo estava incomodando, irmão, de um jeito. E Paulo falou para o Senhor: Senhor, tira esse espinho da minha carne. Deus falou para ele: Paulo, a minha graça te basta. Amém? Para você que está aflito, amém? Você está vivendo de repente uma situação incômoda, você não sabe como resolver, amém? Glorifica o nome do Senhor, dá graças a Ele, porque meio à sua aflição, Deus, Ele não tem te deixado sozinho, amém? Os discípulos estão lá no barco, e o vento mandava de um jeito, a noite escura, parecia que eles iam morrer ali. E eles acharam que Jesus estava dormindo, irmãos. Não, Jesus estava tipo no dedo. Jesus estava provando a fé daqueles homens. Amém? E tudo dá graça.
Deus está permitindo essa situação na sua vida. Ele sabe, irmãos. Ele sabe o momento que tudo começa. Ele sabe o momento que o vento precisa de parar na sua vida. Amém? Então aprende a dar graça a Deus. Aprende a glorificar o nome do Senhor. Não só na bonança, amém? Mas no deserto também. Amém? Em todas as situações que Deus permite na sua vida, aprende a glorificar o nome dele, porque esta é a vontade do Pai. Amém? Aí Paulo, ele segue dizendo: irmãos, isso aqui é sério demais. Não extinguais o Espírito. O que é você extinguir o Espírito? É você apagar o Espírito. Amém? Você fazer com que o Espírito saia da sua vida. Muitas vezes, irmãos, é pecado. Amém? Muitas das vezes, irmãos, a gente entristece o Espírito Santo de Deus. Amém? A palavra de Deus, lá no Salmo 51, diz que Davi, ele diz: não me lances fora da tua presença e não retires de mim o teu Espírito. Por que, irmãos? Davi, irmãos, estava pecando. Amém? Davi estava pecando e ele estava tentando enganar ele mesmo, irmãos. Irmão, você pode enganar você mesmo, eu posso enganar a mim mesmo, mas Deus não me engana, não. Para Deus. Amém? Ele tentou esconder o pecado dele. Quando ele viu que o negócio estava estreitando para o lado dele, irmãos, eu creio que ele começou a sentir ali a falta da presença de Deus, aquele chão que ele sentia, não sentia mais. Ali na vida estava começando a extinguir o Espírito da vida dele. Mas no Salmo 51, você vê que ele ora, ele pede perdão. Senhor, os meus pecados não são cobertos diante de ti. Senhor, me perdoa. Não me lance fora da tua presença. Irmão, você não sabe o que é o servo de Deus quando ele sai da presença de Deus. Eu não sei se você já tem ali espiritualidade para perceber. Quando você olha para a face de uma pessoa, que você não vê mais a presença do Espírito Santo de Deus. Irmãos, é terrível. É terrível. Quando você olha para a face daquela pessoa, você não vê mais o brilho do Espírito Santo de Deus. Porque aquela pessoa está apagando o Espírito Santo de Deus da vida dela. Nós somos o templo do Espírito, irmãos. Amém? Então não extinguais o Espírito. Amém? Com práticas pecaminosas, com atitudes que entristecem o Espírito Santo de Deus. Irmãos, a palavra de Deus, ela nos ensina, amém? Que o Espírito Santo de Deus, ele tem um caráter todo pessoal, amém? Não pessoal na aparência, mas ele tem sentimentos, amém? Meu Deus. O Espírito Santo de Deus, ele se entristece. O Espírito Santo de Deus, irmãos, ele chora. O Espírito Santo de Deus, irmãos, ele nos consola, ele nos ensina. O Espírito Santo de Deus, irmão, está aqui nessa noite, ele é sensível. Glória a Deus. E muitas das vezes a gente age de uma forma, irmão, que entristece o Espírito Santo de Deus, e ali aquele fogo começa a se apagar, amém? Na sua e na minha vida, se nós não tomarmos cuidado com determinadas coisas, se nós não vigiarmos em algumas coisas, irmãos, amém? Não extinguais o Espírito de Deus, porque não existe uma coisa mais preciosa na sua e na minha vida. Eu me lembro de uma vez, eu até contei isso na igreja, uma vez eu ficava tão triste, irmãos, em casa. Paulo fala regozijai-vos sempre, amém? Às vezes a aflição é tão grande que a gente fica ali, a perseguição é tão grande. Eu estava deitado ali na cama, triste. Aí o Senhor falou assim comigo: você tem o meu Santo Espírito. Aí, irmãos, Deus, o Senhor já me deu assim um ânimo, uma força. Porque, irmãos, o Espírito Santo de Deus é o de mais precioso. Glória a Deus. Que você pode ter na sua vida. Aleluia. Irmão, você pode ter o que for. Você pode ganhar o mundo inteiro. Amém? Mas se você não tiver o Espírito Santo de Deus, não tem nada. Às vezes você vê esses homens rico, milionário, amém? Ah, fulano tem avião, tem um iate. Ah, o fulano ganhou uma mega-sena, 65 milhões.
Deus na sua vida, irmão. Você não tem nada, não. Verdade. Você não tem nada, não. Não existe nada nessa face dessa terra que você possa trocar pelo poder do Espírito Santo de Deus na sua vida. É o bem mais precioso que nós temos. Amém? E Paulo, ele segue dizendo o seguinte. Amém? Não desprezeis as profecias. Amém, irmãos? Irmãos, nós estamos vivendo num tempo. Amém? Você vê tanta profecia dentro das igrejas. Amém? Que passam a ser mais profecia, como diz o povo, é profetada mesmo. É profecia para tudo quanto é errado. Amém? Mas abaixo desse versículo, Paulo ele fala: examinai tudo e retende o bem. Amém? Quando você ouve uma profecia, você não pode desprezar ela. Amém? Mas você tem que ter um discernimento de espírito. Amém? Para você examinar aquilo que você está ouvindo. Será que aquela profecia que você está ouvindo, ela vem, amém, te encontra a palavra de Deus? Aí é que está a questão, porque a palavra de Deus em Mateus diz, amém, que muitas das vezes, irmãos, nós perecemos por não conhecer a palavra de Deus e conhecer a palavra e o poder de Deus, amém? Então, você não pode desprezar um porta-voz de Deus com a profecia, mas você tem obrigação, amém, de examinar tudo aquilo que você ouve. Amém? Outro dia eu estava lá em casa, estava no meu quarto tomando banho. Amém? Aí estava passando uma propaganda lá da igreja. Não vou falar que igreja é. E eles lançaram uma campanha lá, irmãos. E a campanha dizia o seguinte. Amém? Pede o salário que quiser e te darei. Aí, irmãos, eu disse: pede o salário que quiser e te darei. Sai correndo, pede o salário que quiser que te darei. Amém? Só que você está me colocando aquilo ali como se Deus estivesse falando: pede o salário que quiser que te darei. Irmãos, quem falou isso? Labão falou para Jacó um dia: pede o salário que quiser que te darei. Só que aquela ali era uma situação específica que estava acontecendo entre eles. Labão, Jacó levou muita prosperidade para ali, para o celeiro de Labão. Só que Jacó já estava se sentindo assim, enganado, explorado. Ele falou: eu estou embora. Acabou falando com ele: pede o salário que quiser que te darei. Amém, irmãos? Então, quando você ouve algo assim, se você não tem entendimento da palavra de Deus, você vai achar que você pode chegar numa campanha e pedir para Deus o salário que ele quiser que vai te dar. Se você chegar aqui e pedir para Deus um salário de 10 mil reais. Amém, irmãos? Se eu pedir para Deus um salário, um emprego com um salário de 10 mil reais, Deus não vai me dar, não, irmãos. Sabe por quê? Eu tenho só o segundo grau completo. Eu não tenho curso técnico, eu não cursei uma faculdade, eu não tenho especialização nenhuma. O que eu sei fazer é trabalhar com autoescola. Amém, irmãos? Então, muitas das vezes, as pessoas, elas ouvem determinadas coisas dentro da igreja. Amém, irmãos? E a pessoa não para para pensar. A pessoa não para para analisar aquilo que ela está ouvindo dentro da igreja. E o povo, irmãos, está padecendo falta de conhecimento. Amém, irmãos? Quantas igrejas hoje em dia você vê as pessoas ali brigando com a fé do povo, com a falta de esclarecimento do povo, com a falta de entendimento do povo? Então, irmãos, examinar tudo e entender o bem. Você tem que pensar, amém? Não é tudo que eu vou falar aqui que você vai dizer amém. Ah, não, amém, porque foi a pastora que falou. Analise, irmãos, se o que eu estou falando tem aqui base bíblica. Tem base bíblica. Então é de Deus. Amém? Aprende a pensar. Amém, irmãos? E Paulo, aqui, ele ensina preceitos tremendos para o crescimento de um cristão. Sabe por que, irmãos, tem muita gente padecida dentro das igrejas? Amém? Sabe por que muita gente tem ali vive em cadeias espirituais, irmãos? Porque não tem entendimento nenhum da palavra de Deus. Porque não são pessoas de oração. Amém, irmãos? Então, quando você lê 1 Tessalonicenses capítulo 5, você fica assim: meu Deus, será que o que ele está falando aqui? Será que eu tenho cumprido com pelo menos um preceito? Amém, irmãos? Porque se pelo menos um preceito você estiver vivendo, amém? Você já está abençoado. O irmão ali abriu um culto falando, derramando bênçãos sobre a minha e sobre a sua vida.
Mas muitas das vezes, irmãos, essas bênçãos não se cumprem, porque muitas das vezes a gente não tem sabedoria, a gente não tem entendimento da palavra de Deus, amém? Muitas das vezes a gente ouve e fica só naquilo que diz, e ali o diabo sorrateiramente ele vem mais que depressa e rouba aquilo que Deus está te entregando nessa noite neste lugar. Irmãos, e Paulo aqui ele diz, por último, abstende-vos de toda aparência do mal.